Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Maria e esta é apenas Maria. No vídeo de hoje eu trouxe, conforme vocês conseguem ver na descrição do vídeo, a parte número 2 do Tô Pelo Meu Enxoval. Isso mesmo, eu consegui ver que vocês gostaram muito do vídeo número 1, então, como a saga grande, hoje eu trouxe-vos o vídeo número 2. Começo por dizer o seguinte: eu, para quem me segue no Instagram, eu vou deixar aqui o arroba. Eu tinha planificado que esta semana iria sair um vídeo diferente. Teríamos uma convidada especial, mas não consegui fazer ou trazer o vídeo esta semana. Mas eu vou fazer de tudo e mais alguma coisa para conseguir trazer o vídeo para vocês. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Então, se és novo ou és nova, seja bem-vindo aqui à nossa família. A família está a crescer muito, graças a Deus. Obrigada por estares aí do outro lado. Se és novo, seja muito bem-vindo, realmente. Se cá está aqui de paraquedas, também. Não se esqueça, subscreva o canal, deixa o teu like, comenta que tipo de vídeos tu queres ver mais aqui no canal. Então, para os novos ou para as novas, recomendo-vos a assistirem o vídeo 20 fatos sobre mim para conhecerem um bocadinho mais, sem mais delongas, porque eu sei que é isso que vocês querem ver. Vamos partir para o vídeo. Então, bora para o vídeo? Então, pessoal, eu vou começar por vos dizer o seguinte: eu já tentei fazer esse vídeo com essas coisas, tipo, 2 vezes e não deu certo. Mas eu não desisto. Eu não vou desistir. Eu não desisti de fazer esse vídeo para vocês, porque eu acreditei que vocês iam gostar muito. E eu trouxe para vocês. E vamos começar agora por vos. Vou começar agora por vos mostrar as coisinhas que eu programei para hoje. Estão prontas? Bem, eu vou começar por vos mostrar este conjunto lindo e maravilhoso em PVC de lugares americanos. Eles são 100% PVC e são também antiderrapantes. Também dá para usar, não sei se vocês vão conseguir ver aqui no lava-louça, na pia, né, do lava-louça, como um coador de lixo, porque ele tem assim essas tirinhas bem finas. Ela é de muito boa qualidade e eu digo isso porque eu comprei em 2019, estava guardado e olha, apesar de ser esse tipo de material, porque eu pensei que fosse borracha, ele não colou, não gruda. E eu comprei em 2 cores. Vou já vos mostrar. Eu comprei neste azul lindo e neste verde. Eu comprei para quando fossem crianças em minha casa, ou quando forem as minhas sobrinhas para casa, ou as sobrinhas do noivo. É para pessoas, pequeno almoço, coisas assim mais rápidas que nós podemos usar. Esta aqui, porque eles são bem duráveis. E também porque eu gostei mesmo muito do material. Também vou-vos mostrar uma cena que era tipo um xodó. Que é este jogo de colheres. Eu não sei qual é o material delas, mas elas são desta marca aqui, Unicasa. Sei que vocês conseguem ver. E cada uma, as 3 colheres, uma tem 28 centímetros. Outra tem 24 e outra tem 32 centímetros. Eu acho elas muito bonitas, não tem só. Vai ficar na bancada da cozinha, acho que é um charme. Tenho também uma coisinha, que é este conjunto aqui, lindérrimo, de jogo de faca para bolos, né? Tem esta. Como é que se chama isso? Essa faca de serra. E esta colher aqui, eu acho elas muito bonitas. Já vi muito aqui no YouTube. Muito mesmo. Ela é dessa marca aqui, da Stainless Steel, que é uma marca muito conhecida de talheres e tudo mais. Então eu comprei. E o jogo saiu a 1.250 kwanzas. Foi o conjunto mais barato que eu já achei deste jogo. Atualmente já vendem a 2.000 e 3.000 e em alguns lugares. Ó, tá calor, né? Não liga muito. Vamos mostrar também esta colher aqui de mel. Ela é dessa marca Silnox ou Ilnox, eu não sei. Eu comprei no Quero, já não me lembro quanto, mas eu sei que foi bem baratinha. Antes do Quero fechar, eu comprei lá. E eu gosto muito dela porque é inox, olha.
Isso já está guardado há muito tempo e nunca aconteceu nada com ele. Eu acho que ele tem super, super necessário. Porque eu gosto do mel. Eu, na verdade, eu gosto do estilo de vida assim mais saudável. E por gostar, eu acho que é super, super importante ter. Então, vamos continuar. Vamos continuar. Tem também este conjunto aqui destas colheres de pegar coisas, de servir. Eu acho que eu vou dá-las mais para a mesa, não muito para confeccionar, porque nas minhas panelas vão arranhar. Elas são assim de inox, esse material. E também já estão guardadas há um bom tempo. Elas são assim, bem lindas, né? Já não lembro onde é que eu comprei, nem quando comprei. Só, perdoem. Em 2019 ou 2020, já não lembro. Em dezembro, eu fui fazer umas comprinhas na loja Good. E quando eu fui para lá, eu fui fazer as compras e tudo mais. Eu fiz as compras no valor, tipo, que eu dei um valor muito alto. E eu não sabia. No momento em que eu fui pro caixa, lá me disseram, tipo, eu a pagar, né? Depois de fazerem a fatura, soltou assim um pip, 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 pip. Até pensei, meu Deus, o que é que aconteceu? Vou presa! Oh my God! Mas eu tinha, por causa do meu valor de compra, o direito de escolher algumas coisinhas para mim. Então, o que é que acontece? Lá chamaram-me, fui para a parte de cima. Para quem não conhece a Good é uma loja tipo top. Então, eu fui para a parte de cima, lá da loja, e tinha várias coisas para escolher, muitas coisas para escolher. E eu não sei o porquê, eu dei a louca e escolhi isso. Vou tirar do saco. Eu escolhi isso aqui. Que nada mais é do que um tapete antiderrapante. Eu não sei quantos metros tem. Não, tem 40 por 120 centímetros. Acho que é bem comprido. E eu comprei, ou eu trouxe no caso, para usar, acho que eu vou usar na cozinha. Para ser um tapetinho de cozinha. E eu não sabia realmente para que é que servia, mas a princípio é isso. Continuando, vamos continuar. Eu tinha também este descascador, ralador de legumes ou alguma coisa assim parecida em inox. Que eu comprei, acho que a 650 kwanzas no bloco 2. Era o último, estava bem atirado. E eu tenho olho clínico. E comprei. Uma coisa que eu me pergunto como é que some muito, tipo, dentro de casa, são paninhos de limpeza. Tipo, paninhos de limpeza somem. Como? Eu não sei. Então, não lembro quando, já não lembro mesmo ano. Esta aqui não lembro mesmo ano, mas eu sei que uma vez eu fui à Shoprite para fazer umas compras para mim. E quando cheguei lá, eu encontrei diversas coisas. Estava assim a pesquisar coisinhas mesmo. Mas eu disse, bom, vou andar, porque eu tive a andar e tudo mais. E eu vi algumas coisinhas que estavam vendendo por um preço de sambapito. Eu comprei estes paninhos aqui. Comprei paninhos de limpeza e preferi comprar assim em três cores, para cozinha, casa de banho e pó. Eu comprei uns tantos que eu vou mostrar agora. Comprei tudo isso. Acho que eu comprei 5 de cada cor. Então, no total são 15. Continuemos. Tem muita coisa para vos mostrar. Tem muita coisa para vos mostrar. E vocês pediram, né? Então, uma cena que eu não sei o nome disso, mas acho que é extremamente importante. Eu quando eu disse, tenho que comprar, não sei o quê. Que é essa coisa aqui, que é para. Sabem quando vocês querem picar o bife e não estão a ver como que é picar? Tipo, eu comprei. É um acessório de cozinha. E eu comprei no Kibabu. Kibabu. Kibabu me patrocina. E eu acho que tava 2 mil e qualquer coisa.
Me deu muito ter gasto o dinheiro nisso, mas foi muito bom. Não consumo bebidas alcoólicas, tipo, constantemente, só em ocasiões especiais. Mas a louca aqui, a doida, a pessoa, decidiu comprar, não uma, não duas, mas três dessas. Que eu não sei onde é que tá a outra. Duas assim e uma assim. Desses abridores de garrafa. Então, se consome bebida alcoólica e vais para a minha casa ou para a nossa casa, não te preocupes. Temos como abrir. Não vais ter que abrir com os dentes e nem eu. Também já não me lembro onde é que eu comprei. Sinceramente falando, não me lembro mesmo. E olha, eu vou-vos mostrar, tipo, as queridinhas do momento. Do momento não. As queridinhas de sempre. Ah! Encontrei. Tá aqui. Então, um belo dia eu fui para começar a comprar as coisas de enxoval. E eu estava à procura de um jogo de talheres muito lindo, que eu já tinha visto no Golf 2, mas estava a um preço tipo absurdo. E como eu não sou boba nem nada, não comprei. Então, no belo dia, eu vou à cidade da China, que por acaso a cidade da China é a minha casa. Precisa de um tour, uma guia turística por lá? Convida-me. Sim, convida-me. É só me pagares de almoço e eu vou contigo. Então, fui à cidade da China, encontrei um jogo que eu tanto quis. E neste jogo, eu comprei esta colher. Comprei esta colher aqui. Para cozinhar. Eu não comprei uma. Comprei duas porque eu pensei assim, se eu vou fazer o molho, eu vou fazer a kizaka. Se eu vou fazer o arroz, eu vou fazer o molho. Então tem que ter duas colheres iguais, porque o jogo não é assim. O jogo é só com esta, mas eu comprei também esta para jantar. Me percebem? Exatamente. Comprei também neste mesmo jogo esta espátula. Tipo, isso é silicone, pessoal. Não é borracha, é silicone. São coisas de qualidade e custaram muito. Muito, muito. Uma pessoa como eu, tipo, acho que foi um bom preço. Tava mil, acho que tava mil e qualquer coisa. Então, façam já os cálculos, né? Comprei essa concha também. Vocês conseguem ver que ela manuseia, né? Tipo, essa concha de sopa. Porque eu gosto muito de uma sopa. Comprei também. Cortador de pizza. Eu não sei se eu vou fazer isso, porque a pizza eu corto com as minhas mãos. Eu tenho uma coisa, mas pronto. Temos que nos comportar bem. E comprei esta escumadeira, né? Para massa. E uma coisa, tipo, muito importante para qualquer dona de casa é isso aqui: um amassador de batata. Então, ao total, eu comprei tudo isso. Algumas custaram mil e qualquer coisa, outras custaram a 1.200, um bocadinho mais barato. Uma coisinha também que eu comprei, que eu acho que é de extrema importância, é isto aqui. Esse é o escamador de peixe em inox. Eu comprei, e eu acho que eu comprei meu alimento Angola. E quando eu comprei, estava muito caro, porque isso é inox, gente. Conforme vocês podem ver, eu gosto muito de inox. Eu gosto muito de inox. Acho que o inox, quando bem cuidado, é uma maravilha. Ai, eu acho que eu penso que é isso. Mas, para terminarmos muito bem este vídeo, vou-vos mostrar uma coisa que eu queria muito, muito, muito daqui. Vocês vão ver. Vocês vão perceber o porquê. Eu gosto muito. Que é? Jesus! Estas dancinhas aqui, lindas, perfeitas. Eu gosto muito delas. Eu quis muito, eu via bem aqui no YouTube e não sei o quê. E eu amava. Eu disse também que queria ter muito. Sem contar que elas são tipo muito pesadas. Eu comprei a caixa. É um jogo de 6.
Né? Geralmente as festas vêm de incêndio, né, Maria? Vamos partir antes de usar. Mais justo. E é isso, pessoal. É isso. Aqui é a caixa. Eu já não lembro quando eu comprei, mas eu comprei baratinho. Esse aqui. Eu comprei umas baratas. What? Em comparação a outras lojas. Estava um preço bem em conta. Comprei também aqui no Camama. Perto de casa, né? No caso. E bom, é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se chegaste até aqui, quer dizer que o vídeo estava bom, fixe. Então, te convido a subscrever o canal, deixa o teu like, comenta que tipo de vídeos tu mais queres ver aqui no canal. Se és novo, seja muito, mas muito bem-vindo aqui à família. E a princípio é isto. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Nos vemos no próximo vídeo. Não se esqueçam, amem-se muito e deixem de ser amados, porque isso é muito bom e faz muito bem aos nossos corações. Um beijo enorme para todos vocês e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!